Oi, gente, sejam bem-vindos ao canal Tatiana Trévia no YouTube. Hoje nós vamos fazer um circuito seca-bucho. Vamos mandar brasa, que vai ser bom demais. Vem comigo. Nós vamos usar somente o jump e um colchonete. Boa aula pra vocês. Beleza, gente? Chegamos no final do aquecimento, desce por trás, 3 saltitos para se readaptar à superfície rígida. E agora nós vamos fazer o circuito. A gente vai começar pelo jump, cada exercício vai ser 50 segundos de execução máxima. E a gente vai alternar os exercícios de abdômen versus exercícios no jump. Próximo exercício, sprint no mini trampolim. Velocidade máxima, 50 segundos de execução.
Próximo exercício, volta para o colchonete, abdominal infra. Próximo exercício no mini trampolim, chinelo simples. Próximo exercício, abdominal oblíquo. Próximo exercício, joelhada unilateral direita. Próximo exercício, abdominal oblíquo.
Próximo exercício, joelhada unilateral esquerda. Próximo exercício, abdominal com curso. Último exercício no jump, nós vamos finalizar com a execução do sapinho. Beleza, gente? Circuito concluído com sucesso. Espera a frequência cardíaca baixar para você descer do mini trampolim, tá? Faz uma rotação do tronco. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Mais uma vez. Beleza? Agora sim, desce por trás. Três saltitos para se readaptar à superfície rígida.